depressa aí. Precisamos entrar. Matt, a energia caiu. Você tem que fazer ela voltar. Mas que merda é essa? Vem aqui, seu covarde! Eis aqui o peregrino. De joelhos, seu verme. Implore pela sua vida. Eu disse... Fica de joelhos. Não deixa ele fugir! Tem. Te peguei, seu merda. Mas que merda é você? Jack, eu vou baixar as anteparas. Depressa, Aiden. Precisamos entrar. Aí, você tem que... Anteparas. Jack, eu vou baixar as anteparas. Depressa, Aiden. Precisamos entrar. Aí. Vamos dar uma lição nele.
Chega nele! O que você acha disso, filho da puta? Morre logo! Deve funcionar. É hora de deixar o Jack e os homens dele entrarem. Sei, parece que ele escapou. Não podemos deixar ele escapar, Andy. O carniceiro precisa ser punido pelo que fez. Ouviu isso? Ainda tem alguém no prédio. Eu vou conferir. Fica bem longe de mim! Não se mexe, entendeu? Aí, calma. Eu não vou te machucar. Você não vai encontrar meu marido aqui. Então cadê ele? Eu não sei. Que lugar é esse? Os aposentos do Waltz. O psicopata nunca deixa ninguém entrar. Eu só queria um lugar para me esconder. Eu nunca tinha entrado aqui.
Não é o lugar mais seguro pra se esconder. Vaza! Encontra outro lugar. Se alguém perguntar, a gente nunca se viu. Obrigada. Aí, Jack. O Williams não estava aqui, mas eu encontrei o quarto do Walt. Não se preocupe. Meus homens viram o carniceiro sair da fortaleza com muitos renegados. Depressa, vem aqui pra fora. Se fosse a gente, metade dessas pessoas seria isca de mordedor. Ei, você. Quero ser mandado embora. O carniceiro é o nosso maior inimigo. Ele é o responsável pelos bombardeios da segunda... Fique à vontade para olhar, pela cidadão. Morte de 2 milhões de pessoas. Essa loja... A loja de pacificadores vai sempre te receber bem. Ele é o responsável. Você já experimentou os produtos dos pacificadores antes? E pela morte de 2 milhões de pessoas. Ah, recomendo muito isso. Arrasou! Você conseguiu um ótimo negócio.
negócio, né? Outro dia, um cara do bazar me agradeceu pelo nosso trabalho. Tá vendo, Aiden? Quando a água retrocedeu, um distrito inteiro foi descoberto. O carniceiro levou os homens e fugiu para aquela colina. Enviei meus homens atrás dele, mas talvez eles não consigam sozinhos. Vou te mandar as coordenadas. Eu acho ele. Ele fugiu pro lado oeste da área, não inundado. Esses malditos renegados. Não quero meu nome em algum memorial, não. Fugiu pro lado oeste da área, não inundada. Yeah.
Cara, tá... Agora te peguei, cuzão! Tá de sacanagem. Tá de zoeira, né? Pode ser humano. Tem uma coisa pra você, babaca! Devia ter me alongado isso hoje. Não é nada. Toma essa! Deixa pra fazer. Consegue!
pegue! Hoje não. Pega ele! Agora! Não se mexe! Sente só isso, filho da puta! Merda! Pronto! Agora você vai morrer! Agora eu pego! Acabou, Williams. Os homens do Matt tomaram a fortaleza. Entra, Aiden. Acabou, Aiden. Olha só, desde que a cidade ficou sem munição, eu guardei algumas para uma ocasião especial. Esta bala estava reservada para o Waltz. Ainda podemos trabalhar juntos, William. Trabalhar juntos? Por que eu faria isso? Se você quer mesmo parar o Walt, é um ótimo motivo. Talvez. Mas tem um problema. Acabou de matar meus homens. Os últimos leais a mim. Não confio em você. Acabou, Aiden. A cidade está condenada. Só me fala onde o Walt está, Williams. Me fala como eu acho ele e eu deixo você em paz. Menino burro. Acha mesmo que vai impedir ele? Eu estava tentando, mas ele me enganou. E você? Você vai conseguir lidar com ele? Comece a rezar, peregrino. Se quisesse, teria me matado quando eu entrei. Você é fraco demais para isso. Não sabe porra nenhuma sobre mim, peregrino. Mas uma coisa nós temos em comum. Não queremos a cidade destruída. Se quer impedir o Waltz, você tem que chegar no X-13. O Waltz está indo para lá, pelos túneis do Distrito Garrison, no Central Loop. Aiden, eu vejo nos seus olhos. Ele te usou de cobaia, né? O que você...
Encontre o X-13. Espero que consiga antes de virar, Peregrino. Espera, Williams, não! Ele tá morto, Matt. E o Walt? Ele levou os homens do Williams e foi pro centro da cidade. Pro X-13. O Williams mencionou os túneis no centro. A entrada fica no distrito Garrison, no Central Loop. Volta aqui, vou arrumar um transporte.
Deixa eu ver a grana, central. Querido. Ah, vem. O Waltz está indo para os túneis no Tower Plaza Drive. Alguém tem que parar ele antes de chegar no X-13. O transporte está pronto. Vai naquele carro. Eu vou logo atrás. Olha só quantos renegados atrás de um homem só.
Aiden, a gente vai te cobrir. Eu cansei de você!